Fala galera, para não perder nenhum vídeo, se inscreve no canal, deixa aquele like, não se esqueça de ativar o sininho de notificação. Beleza? Bora pro vídeo. Fala galera do YouTube, beleza? Maurício trazendo mais um vídeo para vocês. Vamos fazer uma corrida aqui na descida da montanha, galera. Vai ser uma corrida a pé, corrida de 100 metros, dois times participando. Time Homem-Aranha versus time Power Ranger. Opa, já começou ali alguns personagens já caíram pelo caminho. Power Ranger branco tá na frente. Vamos lá, galera. Vamos ver quem vai chegar até o final, hein? Show de bola, galera, chegamos no finalzinho, o Power Ranger vermelho ficou em primeiro lugar, o Power Ranger branco tava na frente, porém a bola gigante bateu nele e ele acabou perdendo a colocação, vitória pro Power Ranger vermelho. Esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado, se gostou, deixa aquele like pra ajudar a gente, se inscreve aí no canal, muito obrigado, fica com Deus, fui!